Ministério Público, a gente combinou de estar dando alertas, né, para o não uso de drogas, de nenhum tipo de drogas, incluindo álcool, para criança e adolescente, é proibido e a gente não recomenda. Então, alô, alô, Ministério Público, estamos aqui cumprindo nosso papel e cumprindo o acordado. Droga para criança não, inclusive o álcool. Chegou aqui o companheiro com a camisa de